Vamos identificando os jogadores brasileiros nesta sua primeira apresentação. Aí o lateral direito, o Edson. Passa ao lado de Oscar. Faz a finta em cima de Herrera. Busca jogo com Dema. Aí Moser. O Brasil toca no início do jogo. A Colômbia volta inteirinha para o seu campo para a marcação. Capitão Oscar. Deu duro Herrera e tomou. Ortiz. Tocou no meio com Herrera. Tentativa para Porras. E apenas lateral para o Brasil no seu campo de defesa. Alemão bate de lado, deixa com Dema. Aí Moser que recebe. A enfiada de bola na primeira tentativa de Reinaldo, tocou de cabeça. Veio de qualquer maneira Escobar para fazer o corte. Aí o Ortiz. Moser chegou duro. Chegou nas pernas do Iguarã, cometendo a primeira falta mais dura do jogo. Com 1 minuto e 20 segundos neste primeiro tempo de 0 a 0 no Mineirão. Casagrande fica por ali. Sarmiento ajeitou. Recebeu a bola curtinha. Transa a jogada com o lateral esquerdo, Porras, de novo Sarmiento. Aí a Colômbia tocando. Ortiz, deu duro nele, Oscar, levou vantagem, o 9 da Colômbia. A enfiada de bola é boa para Herrera, estica a perna Moser para fazer o corte, a sobra do Oscar. Aí no meio de dois. O Dema levava vantagem, mas o Espósito já marcara a falta em cima do capitão da seleção brasileira, número 3, Oscar. Aí o Brasil que ainda não conseguiu chegar ao ataque. Inicia a armação da jogada. Edson. Todo mundo muito marcado. Dá duro na marcação a Colômbia. Oscar vai rolar com o Moser. Outra vez Oscar. Agora ele tem espaço para subir. A enfiada de bola para Casagrande. Escorou de cabeça para ninguém. Apenas a saída fácil do goleiro Zap. Aí o Zap. Prince. Tentativa do Herrera. Joga errado, dá de graça para Jorginho. Escapuliu bem na marcação de Ortiz. Sai carregando pelo meio, pediu a falta. E o juiz marcou. Técnico colombiano. E o Éder já ajeitou. A galera pediu, ele veio ajeitar, mas é muito longe. 3 minutos e 25 no primeiro tempo. Do meio da praça, o Éder vai tentar a cobrança. Aí o Zap. Você vê o goleiro colombiano, a barreira leva 3 jogadores. Está muito longe, mas quem bate é Éder. Vai cheio de vontade na perna esquerda. Partiu o Éder, bateu forte, longe do gol de Zap. Aí é só tiro de meta para a Colômbia. Vamos nos aproximando de 4 minutos neste primeiro tempo de 0 a 0. Não tem pressa, o Zap para sair jogando, deixa com o Prince. É, e agora o técnico Gabriel Ochoa manda seu primeiro aviso aos jogadores da Colômbia. Pediu ao Herrera para tocar mais a bola. Pelo meio vai subir Dema. Menor que ele, subiu Quinones. Aí o Herrera, que o técnico deu o recado para ele. Jorginho gira bonito. Edson partiu pela direita. Jorginho transa a jogada, deixa curtinha para Edson. Partiu à frente por entre as pernas do Porras. E uma falta o juiz não deu. Ortiz. Tome bola comprida. Moser e Branco na parada, ficou fácil com o Branco. Bateu errado. Recuperou Luna. Moser. Aí o Brasil se ajeita no lançamento de Éder, visando o Reinaldo Prince para fazer o corte. Casagrande partiu atrás dela. Ficou na marcação do Escobar. Deu duro o Éder.
Sobra do Luna. No lateral, Carlos Sérgio Rosa Martins deu em favor do Brasil. O público acompanhando aí, atento. Primeira exibição da nova seleção brasileira de futebol. Alemão. Participa pela primeira vez do jogo. Edson. Oscar. Tá difícil a saída de bola. Edson partiu pela direita. Oscar prendeu. Aí a enfiada para Casagrande. Partiu, foi para o chão na área, ficou pedindo, o juiz mandou seguir, o Zap pegou. Rompeu bem Branco. Pode ser boa jogada do Brasil. Olha o Éder chegando pela esquerda. Vem cruzamento, Casagrande passou. Agora Jorginho bateu, pegou o Zap! Na primeira vez que o Brasil chegou na boa no ataque, o Éder meteu na área e o Jorginho teve a chance. E aí o Edson chegando para fazer a falta. E o Evaristo impassível aqui no banco. Não fez um gesto quando o Jorginho chutou e o goleiro defendeu. Mas reclamou agora um pouquinho quando o juiz marcou essa falta sobre o Edson. Aí a Colômbia sai do susto. Herrera trabalha para Ortiz, que é esperto. Adiantou demais Herrera. Prince. E o recuo de bola com o Zap. Chico Anísio e a TV que se vê. Pinta na próxima quarta na tela da Globo. Olha a Colômbia chegando. Oscar cortando. Alemão. Reinaldo. Aí o Rei pegou livre pela direita, tem espaço. Aí pra cima da marcação. Saiu do primeiro, mas ficou em cima do Morales. Herrera, o lançamento é muito bom no espaço vazio. Paulo Vitor saiu errado. E aí tocou errado o Ortiz. Jogou nas mãos do Paulo Vitor. E o técnico da Colômbia colocou a mão na cabeça nesse lance. Paulo Vitor saiu meio apressado. Não ia chegar na bola, ficou no meio do caminho. Brasil toca. Demi Moser. Casagrande. Tenta finta, perde a parada, a sobra do alemão. Limpou a jogada para Oscar. O lançamento para a área para Casagrande. Escobar sobe com ele. Sempre o Ortiz quem vem buscar. De novo Oscar. Alemão. Branco ficou livre, livre, livre lá pela esquerda para dar o apoio. Partiu na boa. Reinaldo abre pela esquerda, o lance é dele, devolveu com o Branco. Vem bola na área, olha o cruzamento, Morales tira. Brasil aperta, de novo Reinaldo. Tenta, pinta, perdeu. Quinhones para Luna. Aí o Morales. Este é o Herrera. A enfiada de bola, o impedimento marcado. O Moser deu duro. O juiz mandou seguir, olha a Colômbia chegando. O toque para trás, passou à frente do Ortiz. E o desespero no banco de reservas da Colômbia. Passou um susto danado o time brasileiro. Aí o Brasil tentando a jogada lá pela esquerda. Ainda deu para o Casagrande. Partiu cheio de vontade, falta nele. Botou na frente, foi atrás, levou a falta dura. Aí o Zap preocupado. Número 8, Quinhones ajudando lá. Perto do gol. Vamos chegando a 9:45 nesse primeiro tempo. O Brasil corre atrás do primeiro gol da sua nova seleção. Em cruzamento na área. Por lá Oscar e Moser. Também Casagrande, Reinaldo e Jorginho. Éder vai na cobrança do capricho. Lance vai levar perigo. Lançou o Éder. Subiu o Oscar. Bateu na bola. Olha o Jorginho. Agora vai. Em cima do zagueiro. Alemão de esquerda. Em cima do Morales. Aperta Reinaldo. Zap faz o corte.
Aí o Porras. Sai com Quinhones. Sai tocando esperto o time colombiano. O Brasil chegou bem de novo. E Prince. Aí o Morales. Deu duro Dema. Vem pra roubar, botou na frente. Leva vantagem no lance. Edson. O lançamento é bom para Casagrande. Ajeitou no peito. Jogou, bateu em cima do Escobar. E aí o recuo depois para o Zap. Ajeitou bonito o Casão. Só que quando bateu, bateu em cima do zagueiro Escobar. E aí o capitão do time colombiano, exatamente o Escobar, que fica dando a bronca no time. Antes de deixar com o Zap. Branco foi na boa. Faz bem o giro em cima do Iguarã. Galera gostou. Éder. Estamos com 11 minutos e 40 neste primeiro tempo. Iguarã. Saiu bonito do Dema. Ortiz. Foi nele Moser. Fez o corte. Aí o Éder. Branco. Oscar. Tem a saída curtinha com o Dema. Aí já ficou meio sem opção. Edson. Pinta bonita em cima de Herrera. Acha o espaço para a subida pela direita. Enfiou para Jorginho. Pode até chutar. Perna esquerda. Bateu. Foi nela. Só para fazer a defesa. Outra vez Jorginho. Clareou. Ele mandou para o gol. Na área, Éder, partiu no capricho, jogou fechado, Oscar vai subir, bola passa, vai pela linha de fundo, o Carlos Espósito diz que é apenas tiro de meta para o time da Colômbia. Galvão, e a Colômbia também joga de luto, é uma fita preta embaixo do símbolo na camisa. Este é o Luna. Reinaldo chegou por ali, ele tocou para Escobar. Busca jogo para Ortiz, deixou passar a Porras. Herrera bem aberto pela esquerda. Aberto e impedido. Marcação lá do Carlos Sérgio Rosa Martins, que você vê lá ao fundo. Aí o Evaristo e a comissão técnica, Bellini, Lanceta.
E o Lanceta, o preparador físico do Brasil. Branco escorando. Escorando na boa pro Dema. Nesse momento o Brasil toma inversão. O Jorginho está lá curtindo uma de ponteira esquerda e o Éder cá na direita. Vem o Brasil com espaço. Vem com o Jorginho. Caprichou no cruzamento. A sobra do alemão. Fez abertura para o Edson, fez errado. Jogou muito mais para o Herrera do que para o Edson. Moser. Vem para escorar. No corta-luz, deixou com o Oscar, ficou fácil. Aí o Dema. Alemão. Moser. Tem toda a tranquilidade para escolher a melhor opção. Preferiu um lançamento para Reinaldo e é bom. Escobar sai na cobertura. 16:40 neste primeiro tempo. Reinaldo bateu para trás. Antes de Casagrande, Prince fez o corte. Outra vez lateral Brasil. Branco movimentou para o Éder. Quando ele tentou o cruzamento, a bola bateu em Iguarã. O Brasil tem outro escanteio a seu favor. Oscar e Moser novamente na área. E o Éder agora na cobrança. Reinaldo, Casagrande, Oscar, Moser e Jorginho. Subiu o Oscar, não achou nada. Veio o Moser, meteu a cabeça nela. Sobra brasileira com o Edson. Aí ele gira pela direita buscando o trabalho de Jorginho. Partiu para cima na marcação de Porras e se deu bem. Olha o cruzamento, esse lance é bom. Casagrande tocou em cima da linha, tirou Quinhones. Vem o Brasil com Dema, arriscou de longe, Zap pegou. E a galera gosta. Foi para cima do inimigo, tentou duas vezes, o torcedor gostou. Vamos a 18 minutos. Brasil se vira na defesa. Moser é quem marca. Iguarã saiu dele. É inteiramente impedido de novo o Herrera. Aí o Moser de novo com espaço. Até aí a Colômbia dá espaço. Aí chegando ao meio campo vai ficando mais difícil. Éder voltou para Moser. O próprio Moser vem brigar pela bola na sobra. Éder de novo ele. Tabela bonita, Éder saiu com ela à frente. Perdeu o lance, mas o juiz deu a falta. A falta do Quinhones em cima do Éder. E o Éder começa a discutir com o jogador colombiano. O juiz para ele que é um pouquinho mais atrás, ele não gostou. A discussão era com o Sarmiento. Outra vez de muito longe, outra vez o Éder vai tentar. Preocupado, sempre preocupado o goleiro Zap. Quem sabe agora cabe. Partiu o Éder, bateu firme, tocou na barreira. Foi nela, Zap, não achou nada, ela foi para fora. Seria a cobrança de um escanteio? Mas o juiz dá toda a pinta de que vai mandar cobrar de novo, porque a barreira se movimentou, foi para cima do Éder na hora da cobrança. É, inclusive ele advertiu todos os jogadores da Colômbia que estavam na barreira. Aí o Éder vai ajeitar de novo. Aí fica feio outra vez a coisa pro goleiro Zap. Aí ele gritando aí preocupado. Barreira... Da próxima, outra vez. E outra vez vem o Éder. Pé esquerdo. Bate firme, explode na barreira. Estava em cima da bola de novo. Éder. Arrisca de longe. Tenta o lance. Vem Casagrande. E o juiz paralisa outra vez o jogo. Quando o Éder quis girar, tocaram por baixo.
E a galera começa a gritar o nome do Éder. Tá em casa. Torcida do Galo, do Atlético Mineiro. Aí a barreira sendo posicionada no local correto. Vamos nos aproximando dos 21 minutos e pode estar pintando aí o primeiro gol do Brasil. Éder para a cobrança. A posição agora é muito melhor, de frente para o gol e um pouco mais perto. O Éder faz o sinal de positivo, partiu. Antes dele, o Jorginho tentou e jogou longe do gol. Aí a galera não gostou. Aí o Branco vem na bola. O Brasil vai começar de novo com o Oscar. Lema. Oscar e Moser. Sai Reinaldo, toca bem para Moser, partiu à frente, arriscou de muito longe, aí ficou fácil para o Zap. Ortiz. E outra vez o Herrera impedido. E o Herrera tomou uma bronca do técnico agora, que pede para o time mais uma vez tocar mais a bola. E ele quer que o Herrera comande esse toque de bola. Dema deixando para Moser. Reinaldo sempre muito marcado. Éder. Oscar. O Edson abriu lá pela direita, o Dema encostou a seu lado. Faz a finta à distância em cima do Quinones. E o Quinones faz a falta por trás em cima do Dema. O primeiro lance ele não sentiu nada, depois acabou se chocando com o Sarmiento. Sentiu o pé esquerdo. Edson vai receber de volta. Bola bate no Herrera. O Oscar sai na cobertura. E de qualquer maneira jogou para fora. Vamos aos 24 minutos deste primeiro tempo. O Brasil já teve boas oportunidades. Mas o placar segue no 0-0. E a galera está querendo gol. É o novo futebol brasileiro. Vamos conferindo a nova seleção do Evaristo na sua preparação para as eliminatórias da Copa do Mundo do México. Moser e Dema. Abertura para Casagrande. O Morales já foi nas pernas do Casagrande. Ficou por lá, desistiu. Aí o lançamento era para o Reinaldo. O Prince tirou. Vem Jorginho. Arrisca o chute. Sobra do alemão. Dema. Jogou para frente. Éder bateu de longe. Bateu forte. Bateu à direita do gol. A impressionante facilidade do Éder de bater a bola. Sobrou, ele mandou pro gol.
Aí o goleirão Zap. Ele escora, mas escora errado. Oscar vem consertar. Casagrande briga com ela por Morales. Teodoro Edson. Aí o Porras. Herrera. Gira na frente de Jorginho, busca jogo com Ortiz. Partiu Herrera. Lançamento é bom. Chega antes dele Moser para tirar. Aí para Jorginho, botou na frente, foi embora. Jogada é boa, Reinaldo pelo meio, Casagrande lá esquerdo, o lançamento é para ele, é muito forte. Luna para Morales. Reinaldo vem na marcação, este é o Prince. E daí para o Zap. Brasil vai empatando 0 a 0 com a Colômbia, vamos nos aproximando dos 27 minutos deste primeiro tempo. E o Brasil tem uma goleada histórica contra a Colômbia por 9 a 0. E neste jogo foi quebrado um recorde. Um jogador fez o maior número de gols em uma só partida na história da seleção e foi exatamente o técnico Evaristo. 5 gols. E os outros gols foram de Didi, que marcou 2, Zizinho e Pepe. Só para completar o retrospecto de jogos entre Brasil e Colômbia, é muito favorável ao Brasil. Foram 9 jogos, o Brasil venceu 7 e empatou 2. Aí o Porras fazendo o trabalho, em cima do Edson. Sarmiento chega no apoio. Brasil volta inteiro na marcação, exceção de Casagrande e Reinaldo. Ortiz trabalhando. Deram bobeira, ele foi seguindo. E aí a falta. Do Dema em cima do Ortiz, de frente para o gol do Paulo Vitor. Até agora o técnico Evaristo Macedo ainda não deu nenhuma instrução para qualquer jogador. Em compensação, ele tem conversado muito com o Bellini. Falta contra o Brasil. Aí a barreira brasileira com 5. O Espósito vai atender a reclamação do Jorginho. Depois que a barreira se ajeitou, o jogador colombiano mexeu na bola. Alemão, Casagrande, Oscar, Edson e Dema. 5 da barreira na seleção brasileira. Partiu Escobar, bateu forte, mas bateu à esquerda do gol do Paulo Vitor. 0 a 0 neste Brasil e Colômbia no Mineirão. E o tempo e o vento? Anote aí, porque ele volta amanhã. Você volta a assistir o tempo e o vento amanhã, logo após o Globo de Ouro. Bola demora para voltar. Atenção, Geraldo Lino Soares. Paulo Vitor finalmente sai jogando. Sai jogando com o Moser. Aí o toque para Dema. O branco se movimenta lá pela esquerda. Ele prefere o toque pelo meio com o capitão Oscar. Olhou a fuga do Edson, não deu para lançar. Então volta para Moser. Outra vez Oscar. Toca a bola ao Brasil. Fica tentando achar um espaço para penetração. Lançamento na direção de Reinaldo. Ele consegue o toque, mas Alemão não chega a tempo. Aí é tiro de meta para a Colômbia. Porras. Veio na fogueira com o Prince. Goleiro Zap e o capitão Escobar. Dema bateu muito forte na bola. Voltou com o próprio Escobar. Sarmiento. Luna vai no apoio lá pela direita. Deu duro nele o Dema, melhor para o Luna. Aí o Quinones.
Busca jogo para Herrera. Ortiz está mais à frente. Porras partiu. Ele trabalhou para Ortiz. Com Herrera. Bateu prensado. Tentativa de Guarã. O recuo. A bola batida. Paulo Vitor ameaça. Depois sentiu que ela ia para fora. Deixou passar. E o tempo e o vento voltam amanhã, logo após o Globo de Ouro. Lançamento do alemão. Ajeita no peito Casagrande. Jogou entre as pernas do Morales e recebeu a falta. Mais uma do Morales no Casagrande, que não gosta não. Lema, tem Moser logo à esquerda. Reinaldo faz bonito toque. Alemão chega, olhou a subida de Edson. A bola é boa. Herrera deu duro nele. Ainda o Edson. Outra vez Herrera deu duro no lance. E aí é só lateral. Lema deu uma olhadinha ali pro banco de reservas, ouviu alguma coisa. E o Brasil vem de novo. Vem com o Moser. Vem aos 32 minutos deste primeiro tempo de 0 a 0. Reinaldo. Disputou o lance com o Príncipe. Cabeceou Sarmiento. Demi Oscar. Ele e Moser. Tá difícil sair daí. O Brasil tem a chance. O Branco tentou. Aí a torcedora não gostou. E o ataque do Brasil também não gostou não. O Casagrande, o Reinaldo, o Jorginho. Todos eles fizeram sinal para o Branco dizendo que estavam livres. E repare aí que a torcida começa a reclamar. Estamos nos aproximando do final do primeiro tempo. Segue o 0 a 0. E a Colômbia vem de novo. Vem mais uma vez com o Ortiz. Falta. Tá feia do Edson. O Espósito pediu calma. Herrera. Olhou e olhou muito bem a subida de Luna pela direita. Olha o cruzamento para Iguarã. Cortou Oscar. Branco. Tá meio assustado o Branco. Faz a estreia na seleção. Quinhones arrisca de longe, mas o chute é ruim. Três jogadores fazendo primeiras apresentações com a camisa da seleção brasileira. O Branco, o Dema e o Casagrande. Aí está um deles, o Dema. E aí outro, o Branco. E outro, o Casagrande, os três. É um fato interessante também. O Reinaldo e o Éder, jogadores mineiros, experientes, eles apenas jogaram aqui no Mineirão pela seleção uma vez cada um. Aí o alemão. Moser. Bola pelo meio na tentativa de Éder, a sobra do Dema. Quis forçar com Éder, errou de novo. Mas vem brigar pela bola. Oscar. Dema fica no chão, sentindo a entrada e vai pintar o cartão. Para o Quinhones, número 8. Ele pegou o Dema por trás. O Espósito paralisou o lance e mostrou o cartão amarelo para o número 8 da Colômbia. E o Oscar vai lá dar uma dura nele. Dema e Oscar. A preocupação do médico Arnaldo Santiago, que está à beira do campo, não é com o Dema, que sofreu a falta, e sim com o Edson, que está sentindo a virilha esquerda. E o Jorginho recebe outra falta. Quando você puder ver o Edson, vai ver que ele está puxando a perna realmente. Olha a enfiada de bola para Reinaldo. Aí na área ele conhece. Leva a marcação do Escobar. Tentou o corte. Acabou ficando com o escanteio. Bom, e vai daqui a pouco acontecer a primeira alteração. O preparador físico Lanceta já está descendo com o Luiz Carlos, lateral do Internacional, que daqui a pouco vai entrar no lugar do Edson. O Éder vai para a cobrança, está realmente puxando muito a perna esquerda o Edson. Aí o Éder, do capricho, olha a bola na área. O Zap ficou assustado com a bola que apareceu de repente ali à sua frente, botou para fora de novo. Ele não conhece o Éder direito nessa cobrança de escanteio.
Outro escanteio e agora vai bater o Jorginho. Escobar fez o corte. Alemão não subiu. Sobra brasileira. Aí Éder. Pode até bater pro gol. Fez a finta. E o recuo de bola com o Zap. O novo Viva o Gordo pinta nesta segunda na tela da Globo. Aí o Herrera. Deu de graça pro Edson. Tocou bem para Jorginho. Casagrande parte pelo meio. Éder lá pela esquerda. Bola de Éder. Ajeitou e o Branco já partiu. Vai receber na frente. Cruzamento é bom. Antes do Casagrande, Escobar de qualquer maneira jogou para fora. Jorginho fica conversando com o Casagrande. Você vai vendo o replay do lance. E o Brasil vai ter uma cobrança de escanteio lá pela ponta esquerda para a movimentação de Éder. Oscar na área, dessa vez o Moser não foi. Zap, não achou nada. E o Porras só escorou, é outro escanteio. Vai movimentar Jorginho. 37-15. Brasil ainda corre atrás do primeiro gol. Olha a bola na área, Oscar não achou nada. Sobra de Alemão, bateu forte. Outra vez o corte. Tem muita gente na Colômbia ali na frente do gol. Deu duro o Jorginho. Escobar tirou. A galera tenta empurrar. Oscar ajeita. Alemão. Tocou para Edson. Está se movimentando um pouquinho melhor. Jorginho. Ficou na tentativa de finta. Ortiz. Sarmiento, Quinones. Aí para Ortiz. Está duro Oscar, vendeu uma vantagem ainda do Ortiz. Sarmiento. Quinones. Aí vai começar de novo a Colômbia. Sarmiento. Vai tocando, vai fazendo o que quer o técnico. Porras. Brasil aperta, buscando a tomada de bola. E o impedimento marcado. Superman 2 pinta neste sábado na tela da Globo. Dema sai jogando aos 38:40, primeiro tempo 0-0. Casagrande, tabela é boa com o Jorginho, tentou botar na frente, fechou o Casa. Olha o Éder chegando antes dele, chegou Luna. Aí para Morales. Iguarã, de novo Morales. Quinones. Roubou bem Branco. Éder na habilidade, espertíssimo. Olha o apoio do lateral. Vem cruzamento na área. Prefere o trabalho individual. Lance bonito, mas bateu fraco. Fez tudo certo e tudo esperto. Duas fintas, puxou para a perna direita, só que quando bateu, bateu fraco. Mas o Evaristo não gostou muito não. Ele preferia aqui que o Branco tivesse centrado essa bola. Reclamou bastante. Mas você pode conferir aí. Acompanhou a repetição do lance e pode conferir a tentativa do jogador Branco. Quando o Edson faz um sinal aqui para o banco, para esperar um pouquinho a substituição. É, ele parou de puxar a perna. Está se movimentando melhor. Retrato falado pinta nesta terça nobre na tela da Globo. Brasil busca a marcação de novo com Dema. Aí o Ortiz. Vamos chegando aos 40. A enfiada de bola é boa, a posição é legal. Saiu Paulo Vitor. Iguarã fez o toque, mas escorregou, ficou no chão. Paulo Vitor pôde se recuperar. Mas já é a terceira vez que o time colombiano envia esta bola ali pelo meio. Veja aí na repetição. Você vai vendo agora o alemão brigando pela bola, mas passando errado. A torcida já começa a não perdoar os erros. Quer os gols. Oscar escorando para Moser.
Brasil faz com a Colômbia o seu primeiro jogo. No domingo, a segunda partida em Brasília contra o Peru. Peru que vem de um ótimo resultado, uma vitória de 2-1 em cima do Uruguai. Lá vem o Brasil com Dema. Abertura para Branco, que está no apoio. Casagrande pedindo na área, o cruzamento parte. Não deu para Reinaldo, quem tirou foi Escobar. O Brasil começa outra vez. Opção é o Oscar. Alemão se mexe. Ele demora muito. Prefere o lançamento a Casagrande. Ajeitou. Ficou no chão. Vem Reinaldo, ainda aperta. Chegou Jorginho. Tem a chance de novo cruzamento. Jogou para Casagrande. Virou as costas porque não dava para ele. A bola iria passar. Lula domina. Em Brasil, outra vez com Dema. E o Éder. Tentou o domínio, entrou solando o jogador da Colômbia. 41-50. O Éder avisou ali que vai jogar na área. Fez o toque pro Moser. Vai bater pro gol, ele chuta forte, bateu. Zap foi nela, olha a chance. Bate na trave, Reinaldo puxou. Paralisa ali. Ele deu toque de mão do Jorginho. No lance anterior, quando o Jorginho entrou, tocou que ela foi na trave, veja no replay. Depois do chute do Moser na defesa, o Jorginho entrou com o braço. Ela foi na trave e o Reinaldo ia fazendo um golaço, mas o juiz disse que não valia mais nada. Bom, e sobrou até um cartão amarelo pro Jorginho por causa disso. A galera explodindo em alegria, o Carlos Espósito acabou com a festa. O Brasil vai apertar, olha o Escobar, ficou difícil. Girou para qualquer lado. Aí o Luna, Brasil aperta na marcação, 42-50. Quer o primeiro gol ainda neste primeiro tempo. E a torcida finalmente empurra o time à frente. Oscar. Vem buscar a bola o Dema. Saiu bem da marcação do Quinhones. Tocou para Jorginho. O juiz marca a falta e a posição é excepcional para uma cobrança de Éder. Aí o jogador brasileiro no aquecimento. O Luiz Carlos continua ali no aquecimento. Você vê o Vladimir ali gritando Brasil, Brasil. Bebeto ao lado dele. E daí cabe e como cabe para uma cobrança do Éder. 43-40. O Éder conversa com o Carlos Espósito. O Zap está preocupadíssimo. Moser chega por lá para conversar. Mas daí tem que ser do Éder. Barreira de 6 jogadores. Não tomou muita distância o Éder não. Vai no jeito. Perna esquerda. Pegou mal na bola. Clip, clip, pinta neste sábado às 3h15 da tarde na tela da Globo. ...44-25. Aí dando toda a pinta que as emoções maiores vão ficando para o segundo tempo. A Colômbia tenta gastar ali o restinho de tempo. Vai tocando. Aí o Quinhones. Casagrande se embolou com o jogador colombiano. Brigou pela bola, o juiz que está valendo. Quinhones de novo. Éder faz a recuperação. No perde e ganha de meio campo, finalmente o Morales. Edson escora de cabeça. Aí o Herrera. Jogador de habilidade. Porras e Prince. E aos 45 em cima da pinta, Carlos Espósito determina o final do primeiro tempo. 0-0, Brasil e Colômbia. Daqui a pouquinho nós vamos rever os melhores momentos deste primeiro tempo. Preparador físico.
O Quinones vai ali se aproximando da bola. Vamos lá, vamos acompanhar, vamos torcer para que o Brasil possa achar o caminho do gol neste segundo tempo. Olha o Evaristo aí, parece meio preocupado. O Evaristo ficou um pouquinho aborrecido porque no retorno do time para o segundo tempo, uns 20 repórteres foram em cima dele. Ele disse, não quero falar, não quero falar, já falei demais, agora só falo depois do jogo. Vamos ver se o Brasil acha, portanto, o caminho do gol nesse segundo tempo para marcar uma boa vitória contra a Colômbia e começar bem assim a sua preparação para as eliminatórias para a Copa do México. Começa o jogo no segundo tempo. Aí mexe na bola o time colombiano. Branco já vem para a marcação em cima do Iguarã. Ele abriu bem o espaço. Olha o cruzamento para a área. Edson para fazer o corte, ceder o escanteio. Bozer saiu da cobertura, o Oscar não achou nada, o Edson meteu para fora. Aí o alemão conversando com o Dema, Moser por ali, Paulo Vitor disse para deixar com ele e o Herrera vai para a cobrança. Aí a bola na área brasileira, Moser sobe bem para tirar, rebote de Luna, arriscou de pé esquerdo muito longe do gol. Estamos chegando ao primeiro minuto neste segundo tempo no 0 a 0. Chico Anísio e a TV que se vê. Pinta na próxima quarta na tela da Globo. Aí vem a seleção brasileira. Vem com Dema. Tentativa era para Reinaldo, o passe é muito ruim. Galvão, se os treinadores quiserem trocar, são 5 substituições de cada lado. O goleiro mais 4 jogadores. Iguarã. E o Branco tentando o corte. Chegou o Dema. Fica difícil. Ele gira de um lado para outro. Agora se meteu muito bem para Reinaldo. Lá vai ele para cima do Escobar. Acabou ficando na marcação do Morales. Moser chegou antes do Ortiz. O alemão. Ficou pouco na bola no primeiro tempo, vem buscar o jogo. Edson. Reinaldo levou vantagem na falta que era do Prince. Tentou a finta em cima do Prince e agora o juiz marcou. O 19 da Colômbia foi no corpo do Reinaldo. Aí o Brasil cercando a área colombiana. A enfiada de bola para Reinaldo, antes o toque de cabeça de Escobar. Porras. Apenas para tirar o perigo, cedeu o lateral. Dois minutos e 40. Edson movimenta, chega alemão. O Edson ia, ele deu atrás. O Edson quis voltar, aí não teve jeito. Amazônia de Jacques Cousteau, pinta dia 9 de maio na tela da Globo. Jogo paralisado e falta em cima de Ortiz. Alemão roubou na boa. Éder. Ameaça o lançamento, enfia bem pela direita. Olha o Jorginho chegando, correndo, correndo, correndo e não alcançando. Aí outra vez é só tiro de meta para o goleiro Zap. Pressa não tem nenhuma, o goleirão da Colômbia. Prince. E Zap. Reinaldo vai por lá perturbar um pouco. Vai na marcação em cima do Prince de novo. Fez bem a finta. Vai voltar com o goleiro. Parada aí é do Éder. Melhor para o Luna. Morales. Topicou para Iguarã. Chegou Branco. Morales, Dema estica a perna e corta. Alemão. Recebe a falta, o juiz marca.
Ele tem pressa na cobrança e movimenta com Oscar. Dema já encostou para servir como opção. Está aí para Edson. Repara a dificuldade que o time brasileiro tem para achar o espaço, para criar a jogada. Aí no meio campo, Reinaldo tentou a tabela com o alemão. O toque para Casagrande, quis a devolução, tocou errado. E o Morales bate pior ainda na bola. Branco e Moser. A torcida pede Bebeto. É, a galera pede Bebeto. Luna não achou nada. Aí o Escobar. De novo pro Luna, o Éder em cima dele. O Éder ficou pedindo a saída de bola, mas ela não saiu não. Quinhones. Bom toque para Iguarã. Branco bateu para trás. Aí o Herrera foi fazer o domínio. O juiz já tinha paralisado. Marcando justamente o impedimento dele mesmo, do Herrera. Eu tenho a impressão que o Branco tocou para trás. Foi exatamente o Branco que tocou para trás, mas quem marcou foi o Bandeirinha Vermelha. Romualdo Arp Filho. Dema. Casagrande. Fica difícil ali pelo meio. Casa vai brigar de novo pela bola. Porras fez o corte, vem alemão. Recupera para a seleção brasileira, deixa com o Edson. Tem o Dema para jogar a seu lado. Prefere o toque mais à frente, Reinaldo não domina, não domina Éder. E o Edson tem que começar outra vez. Trabalha bem na frente do Herrera. Aí o Dema. A enfiada de bola foi boa para a subida de Moser. Tentativa de toque para Reinaldo. Escobar tirando da área. Aí o Dema. Branco. Fez a finta em cima de Guarã. O Éder fez a proteção exatamente para receber a falta. Aí tocou rápido para o alemão. Pode bater para o gol. Pé direito, bate forte. Gol! Do Brasil! Alemão número 8. Aos 7 minutos e 20 no segundo tempo. Abriu-se o espaço à sua frente. Ele levou pé. Meteu firme de perna direita no canto esquerdo do goleiro Zap, lá embaixo, difícil para o goleirão da Colômbia. Pegou firme na bola alemão. 1-0 Brasil do Mineirão. O primeiro gol da nova seleção brasileira. Alemão aos 7 minutos e 20 neste segundo tempo. E o Evaristo não se conteve aqui no banco não, ergueu os dois braços e comemorou o primeiro gol da seleção dele. A primeira comemoração do Evaristo de Macedo como técnico da seleção brasileira. No tiro forte e bonito de alemão. Tem que arriscar, tem que bater pro gol. Agora o telespectador pode ficar de olho no Éder aí. Porque ele reclamou, chamou o juiz por ocasião do gol sobre uma entrada que ele tinha recebido. E prometeu aí um revide. Aí a Colômbia toca, o Brasil vai vencendo finalmente por 1-0. Herrera faz o seu time começar de novo com Escobar. Casagrande não achou nada. Morales girando na frente do Dema. A enfiada de bola é para Iguarã. O Branco já está por lá para fazer o domínio, mas deixou numa fogueira maluca para a saída do Paulo Vitor. Mas foi o Iguarã quem levou a pior aí nessa dividida com o goleiro. Aí sentindo o jogador colombiano. Vai entrar o Lugo no time da Colômbia, número 16. Daqui a pouco, portanto, Lugo, o time colombiano. Está no aquecimento. O 16. Ele é atacante, a ponta direita. 1-0 Brasil, gol de alemão. Vamos agora com 9 minutos e 30. Está sendo atendido. Jogador número 15, ponteiro direito.
o time da Colômbia. O novo Viva o Gordo pinta nesta segunda na tela da Globo. Ainda aí no atendimento, o Iguarã, o Showa conversando com o seu jogador. Aí mexeu um outro. É o 17 aí também para entrar no time da Colômbia, conversando com o técnico. Exatamente, é o Didi Valderrama. Ele se chama Didi porque quando ele nasceu, o pai dele quis homenagear o Didi, jogador do Brasil. É um jogador de prestígio. Dizem que é fera no futebol da Colômbia. É um jogador de meio campo. Didi Valderrama. Ele e o Lugo para entrar no time. E o Iguarã continua sendo atendido. Ele se chocou quando o Paulo Vitor saiu do gol, está sentindo muito a perna direita. O Iguarã já vinha de uma contusão na última partida contra o Paraguai. Ele se contundiu, o resultado foi 2-2, esse amistoso. O terceiro jogo da Colômbia contra o Paraguai. A Colômbia ganhou um jogo, dois jogos, 2-0 e 3-0 e empatou o último. E nesse último jogo o Iguarã já vinha sentindo uma contusão. Essa semana ele nem treinou, Galvão. E o jogo continua paralisado aí. Carlos Espósito aguardando a recuperação definitiva do Iguarã. E agora vai dar reinício ao jogo com bola ao chão. Aí vem o time colombiano tocando. Quinhones bate de cabeça. Morales joga pra frente. Iguarã já tá bonzinho. Mozer e Branco. Ficou meio enrolado o Branco. O juiz marcou a falta. Oscar sai jogando 1-0 Brasil. Gol marcado por alemão no segundo tempo. Aí o Didi Valderrama e o Lugo. 16 Lugo, 17 Didi Valderrama. Vão entrar dois no time colombiano. Lançamento para Éder. Muito comprido. Escobar escora. Sarmiento e Luna. Fez a finta distância em cima do alemão. Mas deu de graça para Moser. Alemão, toca rápido e esperto para Casagrande. Olhou a subida de Edson. Aí sim, embora o Brasil. Vai transando com o Reinaldo lá pela direita. Tocou para Edson. O lance é bom. Em cruzamento. No capricho. Casagrande não acha nada. Aí o Luna gira para tirar. Branco. Foi no chão, deixa redondinha para Oscar. Tome bola para a entrada da área para Reinaldo. Faz a proteção, ainda ele tenta a finta, segue Reinaldo, insiste no lance, vai pro chão, pede o pênalti, a galera também, o juiz que não ouve nada. Foi fintando, foi se enrolando, Reinaldo ficou no chão, pediu o pênalti, agora recebe uma bronca do juiz e você confere na repetição. O juiz é o falta técnica. Ele marcou a conduta irregular do Reinaldo, que ficou reclamando. Um para o Brasil, zero para a Colômbia. 12 minutos e 45 neste segundo tempo. Chico Anísio e a TV que se vê. Pinta na próxima quarta na tela da Globo. Vamos às substituições do time da Colômbia. Saiu o número 10, Herrera. E o número 6, Sarmiento. Entrando, portanto, Lugo, número 16. E Didi Valderrama, número 17. Melhor que nunca. Aí o Quinhones. Vai tentar sair um pouco mais pro jogo. O técnico Showa da Colômbia. Éder. A enfiada de bola é ótima para Casagrande. Ele tem dificuldade no domínio. Vai tentar o lance individual. Sobra do Morales. Luna. Próximo jogo do Brasil no próximo domingo às 5 da tarde em Brasília, Brasil e Peru. Olha o Brasil chegando. Éder adiantou demais, facilitou o corte de Escobar, ficou como escanteio. O juiz marcou a falta do Éder. Por isso que ele não gosta. Ele trombou no Escobar, o juiz marcou a falta contra o Brasil. O Éder não gostou e deu um soco na bola. Aí o capitão do time, Escobar.
Vem pelo flanco do campo o trabalho do Morales. Franco também enrolado. Caiu, não achou nada, tocou o braço na bola. Ortiz. Ficou fácil para o alemão. Oscar. A saída com o Edson. Tem Dema que tem alemão. Finalmente o toque para alemão. Reinaldo está logo por ali pedindo o jogo. Alemão partiu e deixou para Reinaldo. Aí de frente para o gol. Faz ótima abertura com o Éder. Trabalhando no capricho. Vem cruzamento na área. Jogou, a chance é boa. Reinaldo tocou. Passou à frente do Casagrande. E o Reinaldo faz um sinal para o Éder que o cruzamento foi na pinta. Foi na medida. Reinaldo fechou. O Éder enfiou. E ele tinha tudo para fazer o gol no toque de cabeça. Pegou de raspão na bola. Aí a Colômbia e o seu goleiro Zapa. Prince, Escobar, tome bola para o goleiro. O novo Viva o Gordo pinta nesta segunda na tela da Globo. Atenção, José Ângelo Silva no pato. José Ângelo Silva. Bate à frente, Zapa. Lance é todo do Oscar. Quinhones, Porras. Ortiz, deu duro nele, Oscar. O juiz disse que ele deu duro demais, marcou a falta. Aí o Quinhones, que por enquanto recebeu o único cartão amarelo do jogo. Didi Valderrama. Cheio de vontade. O alemão veio com mais vontade ainda que tomou. Aí tocando rápido o Brasil. Reinaldo, Dema, Moser. E Guarani comete a falta nele. Tocou na fogueira para o Éder. Voltou com o Moser. Ajeitou com o Reinaldo. Pede obstrução, o juiz marca. Reclama muito aí. Agora está mais calmo, olhando o jogo. O técnico colombiano, Ochoa. Aí o alemão. A bola chega na boa com o Éder. Edson partiu lá pela direita, parte também o lançamento, mas é muito forte. Aí não deu para o lateral brasileiro que estava no apoio lá no ataque. Vamos chegando a 17:30 do segundo tempo. O Brasil vai vencendo um gol de alemão e só. 1-0 Brasil por enquanto. Superman 2 pinta neste sábado na tela da Globo. O goleirão vai bater à frente. Estão jogando com Porras. Brasil aperta a saída de bola. Outra vez Zap. Reinaldo fica por lá. Agora ele vai botar para longe. Bola do Dema. Tome bola para frente. Luna. Escorou, deu certo com Morales. Casagrande foi na bola, certinho, tomou na boa. Éder, lançamento é para Reinaldo, ele parte, o lance é bom. Olha agora Reinaldo, escorregou, ainda ele. Fica difícil quando ele foi para o chão. Outro grande lançamento do Éder para o Reinaldo. Ele dominou, ficou de frente para fazer o gol. Olha o Evaristo aí, fez careta. Bellini olhou, esticou o pescoço para enxergar melhor. Branco. Alemão. Jorginho faz o toque. Prince escorou errado. Sobra do Jorginho. Deu duro de novo o Prince. Edson chegou cheio de vontade. Explodiu a bola em cima do colombiano, mas o Prince ainda ficou com a sobra. Aí tocando a Colômbia. Didi Valderrama. Prince. Quinhones. Estamos chegando a 20 minutos. O Brasil vai vencendo 1-0 no gol de alemão aos 7:20 do segundo tempo.
Lançamento para o Lugo. Melhor que ele, Moser. Trabalhou fácil, tocou para Oscar. Pode até deixar com o Paulo Vitor se quiser. Olha aí que o tempo e o vento volta amanhã, logo após o Globo de Ouro. O Brasil sai jogando com o branco. Tema. Moser. Ele viu e viu muito bem a subida de branco pela esquerda. Reinaldo na área, também Casagrande. Éder vem chegando mais atrás, vem pedindo e recebe. Faz a finta, o lance é bom. Agora vai, pé esquerdo. Reinaldo, chegou pro gol, está impedido. O Éder muito mais chutou do que passou. E o Reinaldo estava inteiramente isolado à frente. Veja na repetição, o Éder limpou, fez bem a jogada. Quando que chutar, bateu fraco, o Reinaldo estava no meio do caminho, mas estava realmente impedido. Mas matou o grito de gol na garganta da galera, né? Tá louca para gritar um gol do Reinaldo. O Brasil tem um bom momento, hein? Porque aperta a marcação. Luna. Morales tem Quinhones a seu lado. Tá muito duro nele Casagrande. Edson no bate, rebate, parte atrás da bola. Gira pra frente, Jorginho, bonito toque. Achou esperto a subida do Alemão. Lá vem Brasil no lance. Alemão toca pra Jorginho, vai receber de volta. Tenta a finta. Ainda ele, briga pela bola. Insiste Alemão. Recuo com Dema, rolou pra Éder, vem chegando o Brasil, bota na frente, vai-se embora. Vem cruzamento. Ele jogou de graça pro goleiro. A bola pegou o efeito no chão, o Éder se atrapalhou, mas a galera gostou. A torcida aí acompanhando. O time do Brasil botou pressão no jogo, mata mais velocidade, vai com mais decisão, com mais vontade pra frente. Colômbia tenta dar o troco com Luna. Dema fica à sua frente, ele arrisca de longe, Paulo Vitor pega fácil. E tem pressa, já achou o Alemão pelo meio. O Éder é sempre uma boa opção pela esquerda. Vai para cima na marcação. Branco, aproveitou bem, levou vantagem o Brasil, Casagrande pedindo. Olha o cruzamento, o Casa meteu a cabeça, jogou para fora. Mas vai chegando bonito o Brasil no segundo tempo. Passes rápidos, bolas compridas. Para cima do gol adversário, confira aí na repetição. A galera gostou, olha aí. É jogar na boa que a torcida vem junto. E o Evaristo também deve estar gostando, que ele agora está sorrindo de satisfação aqui no Banco do Brasil. Compensação, o técnico da Colômbia está desesperado, gesticulando como nunca. Aí a falta marcada. Retrato falado pinta nesta terça nobre na tela da Globo. Lá vem a Colômbia tentando levar perigo lá pela esquerda. Lugo. Vai fazendo fila. Quinhones pelo meio. Aí o Porras no apoio. Outra vez Quinhones na armação. Brasil volta todo para o seu campo. Menos o Reinaldo. De longe ele arriscou. Paulo Vitor só conferiu. Domingo às 5 da tarde tem Brasil e Peru. Direto de Brasília, ao vivo na Globo. É o segundo jogo do Brasil nesta fase de preparação. Demi Moser. Branco partiu pela esquerda, parte também o lançamento. Escobar vem na cobertura. Branco chega para fazer o domínio. Preferiu optar pelo lateral. Reinaldo. Ajeita no peito. Tem Jorginho mais à frente. Tocou para ele. Enfiou bem para o Alemão. Chegou, bateu de direita. Passou perto do gol. Está se apresentando bem o Alemão ali na entrada da área. Dali ele fez o gol do Brasil. O Éder cumprimenta porque ele chegou bem na parada. E no Mineirão a renda realmente sai muito à prestação. Na sexta parcial nós já temos 280 milhões. A venda antecipada ficou aí por volta dos 43 milhões, uma coisa assim. Agora já passa dos 200. Lateral para a Colômbia no campo de ataque. 1 a 0 vai vencendo o Brasil.
Você confere na Globo a nova seleção brasileira, a seleção do Evaristo, atrás da classificação para a Copa do Mundo. Alemão, o autor do gol. Edson não teve como chegar. Lugo, Didi Valderrama. Aí o apoio de Porras lá pela esquerda. Ficou com a sobra. Tocou para Ortiz. Saiu bem do Dema. Didi Valderrama. Vontade ele tem. Faltou jeito, né? Jogou muito alto. Muito longe do gol. Clip, clip. Pinta neste sábado às 3h15 da tarde. Na tela da Globo. Olha aí, se o acordo permite 4 alterações fora o goleiro, a Colômbia quer usar tudo que tem direito. Já fez 2, vai fazer mais 2. Soto, número 11, Quadrado, número 12. Quadrado é o jogador mais novo desse time. Olha o Brasil aí, Reinaldo. Prince deu duro nele. Sabe das coisas. Deixou com o Éder, foi atropelado. Olha o Brasil chegando. Pro próprio Reinaldo, pé direito, bate mascado. Ainda ele. Tenta, finta, Porras, tirou. Brasil insiste com o Edson. Daí cabe, perna esquerda, bateu forte, tirou o goleiro Zap. Reinaldo ainda briga por ela, o último toque do colombiano, escanteio lá pela ponta direita. Mas o Edson deu um susto no Zap. Quando ele viu, a bola estava em cima, jogou para longe. Olha na repetição. Cobrança vem lá da direita, Jorginho. Casagrande, sobra do alemão. Não quis o chute, trabalhou para Éder. Vai buscar a linha de fundo. Brasil aguarda o cruzamento. O corte é feito, é escanteio de novo. Olha o Éder aí. Branco chega. No capricho. Joga na área. Sobra brasileira. Oscar bateu pro gol. Reinaldo agora vai. Caprichou. Tocou no goleiro. Foi para fora. Tá difícil pro Rei fazer o dele. Agora ele mostrou toda a visão que ele tem. Não quis bater direto, limpou o lance. O Showa está desesperado. Em bola na área. Olha o Brasil, caça grande, cabeceia, joga fora. Pressão total do Brasil em busca do segundo gol. Chegamos aos 27 minutos neste segundo tempo. 1 para o Brasil, 0 para a Colômbia. Chico Anísio e a TV que se vê. Pinta na próxima quarta na tela da Globo. O Ceará vai conferir as alterações da Colômbia. Saem Morales e Quinhones, número 5. Morales, número 8, Quinhones. Entraram Soto, número 11, e Quadrado, número 12. Quadrado tem apenas 19 anos, é a primeira partida dele pela seleção da Colômbia. Já fez, portanto, 4 alterações o time colombiano. Agora entraram Soto e mais o Quadrado. Mozer e Dema. A galera está mais satisfeita. Rende melhor o time brasileiro neste segundo tempo. Fez um gol, teve várias oportunidades. Vai para cima do adversário. Aí o Branco para a movimentação. Mozer, a saída é o Oscar. Éder, aparecendo muito no jogo. Vai buscar lá pelo meio. Alemão parte a seu lado. Ele prefere o lançamento para Reinaldo. Outra vez ele vem chegando, a bola corre demais. Outra vez só tiro de meta para o goleiro Zap. O tempo e o vento volta amanhã, logo após o Globo de Ouro. Aí o Reinaldo. Sai o Lugo jogando. Ortiz. Alemão fez o corte. Mas o juiz já paralisava o jogo. Aí a falta que vai ser
cobrada em favor da Colômbia. 29-30 neste segundo tempo, 1-0 Brasil, gol de alemão e só. Cobrança lá pela esquerda do ataque. Porras para a cobrança. Arriscou, bateu direto, tocou na barreira, foi para fora, escanteio. Aí o Evaristo olhando. Acho que tá tudo bem para ter calma. Não, esse sinalzinho dele é pro Reinaldo. Pro Reinaldo ficar lá na frente. É o Mário Jorge acompanhando ali ao lado do banco de reservas do Brasil. Onde está a comissão técnica liderada pelo Evaristo. Escanteio cobrado da ponta esquerda, vem bola na área brasileira. Paulo Vitor sai, bate na bola. A sobra é do Luna, arriscou direto, levou perigo. Paulo Vitor está lá fora do gol. Ele saiu na posição certa, mas tocou muito fraco na bola. Veja aí na repetição, como o Luna arriscou e levou perigo. Brasil sai de novo no seu campo de defesa com Oscar. Moser rolando à frente para Dema. Tem o Éder ali a seu lado. Deixou para ele. Edson partiu lá pela direita. Ele tentou lançar na sua curtinha. O Edson ainda vem brigar por ela. Jorginho dá duro no lance. Sobra foi do quadrado, mas o juiz já tinha paralisado o jogo. Luna, Didi, Valderrama. O alemão fica à sua frente também, Casagrande. Ele acha muito bem a subida do Soto pela direita. Tenta o toque para Valderrama. Vem Oscar, depois o Branco. Insiste Oscar no lance. Aí o Brasil sai com o alemão. Ninguém marca, ele vai subindo. Tocou para Reinaldo. Subiu também a bandeira amarela do senhor Carlos Sérgio Rosa Martins, entregando a posição irregular do Reinaldo. E agora o técnico da seleção da Colômbia dá a maior bronca na defesa. Grita e gesticula muito. Aí o Zap para deixar com o Escobar. Bate o Zap. Edson trabalha. Porras. Alemão deixa para Oscar, daí para o Edson. Outra vez o jogo estava paralisado. Era marcada a falta em cima do Ortiz. E é o próprio Ortiz quem trabalha. Abriram espaço, ele se insistiu, arriscou de longe, mas jogou à direita do gol. O Brasil começa a dar espaço ali, depois de um ótimo momento no jogo, começa a dar espaço para o trabalho do time colombiano. E o Evaristo parece que também sente isso, não gosta muito não, fechou ali, fez cara feia. E o que tem de jogador aqui do lado dele, impaciente, um se coça, olha para ele, quer dizer, louco para entrar, né? Todo mundo quer uma chance, né? Ah, tá certo. Dema jogou para cima. Casagrande brigou por ela. Sobra do próprio Dema. Tem a jogada com o Éder. Tenta achar um espaço para o cruzamento. Fica difícil. Rola bem para Alemão. Olhou para o Edson. Então vai entregar lá curtinha para o Edson. Começa o Brasil de novo. Começa com o Moser. Mais atrás ainda para o Oscar. Mais para trás que isso. Só o Paulo Vitor. A galera chia. Você viu lá o Evaristo reclamando. A enfiada de bola para Casagrande. Saiu o goleiro para pegar. 34 minutos neste segundo tempo. 1-0 Brasil. Gol de alemão. Jogada brasileira com o Edson. Tem Jorginho por ali. Deixa para Jorginho. Mozer vai passando.
Jorginho vem com o Dema. Aí para Éder. Insistiu para Casagrande. Saiu o goleiro de novo. Lateral Porras. Quadrado. Didi Valderrama. Luna pede pela direita, ele lança. É espertíssimo esse Didi Valderrama. Soto. De novo Didi. Também aí ele abusou, né? Muita pretensão. Goleiro Carlos. Goleiro do Corinthians, da seleção, veterano de Copas do Mundo. Ali no banco de reservas. 35 e 20. Aí o Mário Sérgio, Mauro Galvão. Todo mundo de olho no jogo. Bom, e o Luiz Carlos Galvão foi pro aquecimento. Deve entrar, hein? Calma e paciência no retorno ao centro da cidade. Aí o banco de reservas brasileiro e o Luiz Carlos fazendo aquecimento lá no fundo. O Brasil vem chegando. Reinaldo tenta o domínio. Corte é feito. Porras bate na bola. Luiz Carlos no aquecimento. Lugo tentou. Sobra do Soto. Aí é o Didi. Vendendo em cima dele. Vai na boa. Toma a bola. Olha o Éder. Casagrande já abriu livre pela esquerda. Ele preferiu a finta. Prendeu o lance. E aí a falta em cima do Jorginho. Ficou sentindo. Sente o tornozelo direito. Quando recebeu a entrada. Vai tomar cartão. Luiz Carlos aqueceu ali com o Lanceta e vem conversar com o Evaristo. E mostra para ele ali o caminho certo do jogo. Você pode conferir de novo a falta em cima do Jorginho. E finalmente o Luiz Carlos vai à luta. O Brasil vem chegando de novo. Deu uma falta técnica do Éder. É, o Éder está reclamando muito, né? Ele reclamou das faltas que levou, agora reclamou da falta do Jorginho. O juiz paralisou o jogo e deu a conduta irregular do jogador número 11 do Brasil. A Amazônia de Jacques Cousteau pinta dia 9 de maio na tela da Globo. Deu bobeira ali o Dema, partiu o time da Colômbia. O toque, Edson vem na cobertura. Alemão briga por ela, briga na boa, deixa com o Paulo Vitor. Está pronto para entrar o Luiz Carlos. E quem vai sair é o Edson mesmo. Está caído. Ele já estava sentindo muito, se esforçou no lance anterior para fazer a cobertura, disputou a jogada e ficou no chão. Está sentindo realmente a perna, o nocaute Jack por lá. Também o doutor Arnaldo. Contusão dele é na virilha esquerda. E o Edson lentamente vai deixando o campo. Primeira alteração do time brasileiro neste jogo. A entrada de Luiz Carlos, 14, em lugar de Edson, número 2, aos 38 minutos deste segundo tempo. E o Brasil segue vencendo 1-0 o gol de alemão. Tempo e o vento volta amanhã logo após o Globo de Ouro. E neste domingo às 5 da tarde o segundo jogo da nova seleção brasileira de futebol. Brasil e Peru, direto de Brasília. Luna no apoio pela direita. O Lugo fica por ali, ele tenta o cruzamento, a jogada é perigosa. Moser vem no combate, chega também o Oscar para romper e sair com ela. Dema. Ameaça o passe e prende o lance. Aí olhou bem a subida de branco. Toca para Jorginho. Falta do Soto. O Brasil fez 1-0 e teve um grande momento no jogo. Durou aí de 10 a 15 minutos. Olha o zap. Depois caiu um pouco. Porras sai jogando com o Prince. Alemão apertou, roubou na boa, carrega o Brasil à frente, tocou para Reinaldo, está impedido. A
adiantou-se um pouco o Reinaldo e acabou atrapalhando o lance. Era muito bom para o Brasil no contra-ataque, na roubada de bola de alemão. Cresceu muito o futebol do alemão no segundo tempo. Ele andou sumido no primeiro. No segundo se apresentou mais, fez o gol. Escobar, ele e o Soto. Vamos nos aproximando de 40 minutos neste segundo tempo. O Brasil vai vencendo ainda 1 a 0. É grave, doutor, essa condição do Edson? Não deve ser. Ele sentiu no primeiro tempo. No intervalo disse que estava em condições, não estava sentindo mais nada. E agora voltou a sentir. Não acredito que seja distância. Ok, o doutor Arnaldo Santiago. E a falta é contra o Brasil ali no meio campo. Lugo tenta, toma Moser, o juiz marca outra falta. Moser corta de novo. A bola bateu perigosamente na defesa, mas Paulo Vitor pegou. Éder bate para frente. Jorginho acha bem a posição ali pelo meio. Faz bem a proteção, deixa com Dema. Foi atingido sem bola pelo Didi Valderrama. Você não pôde ver, mas ele reclamou muito. Dema tem espaço para trabalhar. Éder aparece. Toca para Alemão, corte feito. O Éder fica reclamando. A bola é brasileira de novo no corte de Branco. Recebe a devolução de Éder, se manda à frente. Cruzamento, Porras tirou. Aí Didi Valderrama. Luiz Carlos parte no seu primeiro lance na marcação em cima do Lugo. Se deu bem o Lugo em cima dele. Tocou para Ortiz, a devolução. Vem Luiz Carlos para tirar bem. Tentativa com o Jorginho, a bola passa. E a torcida que andou empolgada com o time aí depois do gol, depois da pressão, nos bons momentos, agora começa a vaiar, insatisfeita com este 1 a 0. Também fica só na ameaça. Chega Luiz Carlos para cortar bem. Alemão, de novo Luiz. Rolou para Dema, tem Reinaldo logo por ali. Enfiou na frente para Casa Grande, saiu bonito. O lance é bom, pé esquerdo bateu. Gol! Um lindo gol de Casa Grande. O Evaristo vibrou muito, porque o Casa Grande abriu espaço, enfiou de perna esquerda e fez o segundo gol do Brasil do Mineirão. Uma ótima jogada do número 10 brasileiro. Aos 42 minutos do segundo tempo. Olha o replay do lance. Finalmente o Casagrande teve o espaço. Botou na frente. O goleiro saiu, ele bateu forte, alto no meio do gol. 2 para o Brasil. 0 para a Colômbia. Um gol que veio na hora certa, que a torcida começava a reclamar. E agora termina o jogo satisfeita. 2 a 0 para o Brasil. Casa Grande o segundo. E só para completar, Galvão, o grito do Evaristo define bem esse gol. Golaço, gol de raça. Foi um lindo gol de Casa Grande. Olha o Didi Valderrama, chegou, bateu, tocou no Oscar, foi para fora, escanteio. 43 neste segundo tempo. Paulo Vitor fica por ali se demorando. O juiz conversa. 43 e 15. Vai cobrar o escanteio lá pela esquerda do time da Colômbia. Vem bola na área brasileira. O Brasil vence 2 a 0. Corte feito. Aí Jorginho bate de lado. Alemão sai com ela. Enfiou de novo para Jorginho. O próprio Alemão partiu à frente para receber de volta. Jorginho tocou para ele. Ele movimenta bem. Casagrande corre pelo meio. Reinaldo mais à esquerda. O lançamento é para Reinaldo. Saiu o goleiro. O novo Viva o Gordo pinta nesta segunda na tela da Globo. Aí o impedimento marcado. Marcou o Romualdo Arpe Filho. 44 e 15, vamos ao finalzinho do jogo. Começa com uma vitória a seleção brasileira nesta sua caminhada, nestes jogos de preparação para as eliminatórias da Copa do México.
Brasil vence a Colômbia 2-0, Alemão e Casagrande. Próximo jogo é domingo, às 5 da tarde em Brasília contra o Peru. Didi Valderrama, enfiada de bola é boa. Luiz Carlos ficou no meio do caminho. Ele vai e faz o pênalti. Deu toda a pinta de que ia cometer o pênalti. Foi mal posicionado, perdeu na corrida. Aí foi duro em cima do Lugo e cometeu realmente o pênalti marcado pelo Carlos Espósito. Veja no replay. Ele perdeu na corrida, quando ele partiu, partiu atrasado. E depois foi por trás em cima do jogador colombiano. E chegamos aos 45 minutos. 49.898. Aí o Prince para ajeitar para a cobrança. Alô, Vitor vai pular Catimar. Faz um buraquinho. Prince se irrita. O juiz conversa com ele, diz para ele voltar para o seu lugar. 45 e 30. O pênalti foi marcado aos 44 e 45. 2-0 vencendo o Brasil. A Colômbia tem aí a chance de diminuir. Aí o Paulo Vitor posicionado no centro do gol. Galera pressiona em cima do Prince. Muita demora na cobrança. A parada do Prince e do Paulo Vitor. Juiz conversa com o Jorginho. Autorizou, partiu o Prince, pé direito, bateu, Paulo, Vitor foi nela, ela entrou. Gol da Colômbia aos 46 minutos do segundo tempo. Foi certinho na bola o Paulo Vitor para pegar, tocou e ela entrou. Aí o final de jogo você vê na repetição, quase pegou o Paulo Vitor. Resultado final da primeira exibição da nova seleção brasileira. 2 para o Brasil, Alemão e Casagrande. 1 para a Colômbia, o gol de pênalti no final.